Telurian significa o que vem da Terra, o que é relativo à Terra. Telúrico é uma denominação usada para descrever os efeitos que os agentes fictícios, para lá do conhecimento humano, causavam sobre os materiais anónimos, a matéria orgânica do planeta que não fora identificada pelo humano. Neste projeto é gerado um habitat resultante de um diálogo entre as correntes mais ligadas à matéria orgânica, à tradição e às culturas populares, com as expressões contemporâneas do digital, o desenho de luz, a instalação e a manipulação sonora. Durante este processo, com o coro do Carmo e o padre cartagino, face à sua ligação litúrgica, neste caso católica, existiu a necessidade de imaginar uma ascensão. Foi assim erguida uma torre que ligasse essa espiritualidade e a matéria mais térrea, mais processada, e pudéssemos assim vislumbrar este entre. Um fragmento de contemplação de uma infinda linha que rasga o núcleo da Terra e o cosmos, dois pontos inalcançáveis. Mas aqui permanecemos à volta da torre, mergulhados e suspensos, nesta representação de um potencial infinito, face à nossa condição humana, que é a mortalidade. A ideia sempre foi a de habitar um espaço que já existe por si só e isso ser a matéria plástica que funciona para construir a peça. Eu diria uma espécie de música eletrónica orgânica. Habitar o espaço enquanto estúdio, onde operam estes elementos orgânicos como corpos performativos em simbiose com os digitais. E assim cria-se uma profundidade no imaginário. E o espaço é levado a outro estado de concepção. Manipular e processar a sua imagem e som natural, transformando-os numa matéria nova e única. Por isso, Telurian é uma peça que respira e habita qualquer espaço. Durante o processo, o intuito foi o de ampliar o poder coletivo. A proposta focou-se no coro e na performance, atribuindo um movimento cénico a estes intérpretes e, com o recurso às ferramentas tecnológicas, as vozes captadas transformaram-se numa realidade construída no momento. Neste caso, derivado ao convite do MUPA para fazer uma residência artística no Centro Unesco de Beja, escolhemos trabalhar com o Coro do Carmo, que foi fundado e dirigido por António Cartagena. Os motivos desta escolha foram vários. Um deles deve-se ao facto de ser um coro religioso e, por consequência, ter uma conexão, esta conexão com o divino e transcendente. Depois pelo próprio António Cartagena, uma pessoa muito interessante, com estudos em filosofia, teologia, canto gregoriano, composição sacra, mas em especial por ter desenvolvido um trabalho de recolha e recuperação de canto popular religioso, em específico do Baixo Alentejo.